Olá, estamos começando mais um programa Cidadania, um programa sobre o cidadão e os seus direitos. Toda quinta-feira, às 7 horas da noite, a gente chega aqui na tela da TV Câmara Mossoró, levando até você informação sobre os mais variados temas. Temas que envolvem o judiciário, temas que envolvem a saúde, temas que envolvem o direito, temas sociais, sempre buscando levar até você informação sobre os mais variados temas e assuntos. E para você que ainda não sabe, nós temos o nosso canal do YouTube. Acesse, assista os nossos programas anteriores e também aos programas da grade de programação da TV Câmara Mossoró. E nós lembramos a você também que a TV Câmara Mossoró é exibida através das nossas parceiras, TCM, no canal 23.2 e também da Telecab, no canal 2. E hoje nós vamos conversar sobre um tema que é bastante importante porque esse ano é ano eleitoral, ano em que nós iremos às urnas, né? Vão ocorrer as eleições municipais e a gente precisa estar bem informado sobre prazos. Você que é candidato ou que é apenas eleitor, mas que se interessa pelo assunto, nosso convidado hoje vai tratar sobre algumas dúvidas atinentes a esse tema. Por exemplo, registro de candidaturas, convenções partidárias, prazos, o que é vedado ao candidato fazer, o que é permitido a ele fazer. Bom, essas e outras dúvidas nós vamos conversar hoje aqui com o nosso convidado, Dr. Carlyle Negreiros, que é advogado, é procurador da Câmara Municipal aqui de Mossoró e é especialista nessa área do direito eleitoral e vai poder tirar as nossas dúvidas, não só minhas, como também suas aí que nos assistem. Então, a gente vai fazer um breve intervalo, mas daqui a pouco a gente já retorna com o nosso convidado, que já está aqui nos estúdios, conversando sobre direito eleitoral e eleições 2024. Então, não saia daí que é rapidinho, a gente volta já. O Programa de Gestão Estratégica e Transformação do Estado, Transforma Gov, tem por objetivo simplificar e modernizar a gestão estratégica da administração pública federal. Com uma gestão mais simples, mais moderna e, portanto, mais rápida e eficiente, o governo federal espera economizar recursos e fortalecer a entrega de serviços e políticas públicas à sociedade. Para tanto, a equipe do Transforma Gov se une à equipe de gestão estratégica dos órgãos da administração pública federal. Juntas, essas equipes realizam um diagnóstico do órgão e identificam suas necessidades de simplificação e modernização administrativa. Esse diagnóstico abrange 5 áreas: governança e gestão estratégica, serviços aos cidadãos, processos, arranjos institucionais e estruturas organizacionais e gestão de pessoas. A partir desse diagnóstico, o órgão e o Ministério da Economia pactuam um plano de gestão estratégica e transformação institucional. Por meio desse plano, o Ministério da Economia apoia a implementação de medidas de eficiência administrativa, bem como de soluções digitais, capazes de tornar a gestão do órgão mais simples, moderna, econômica e eficiente. Estamos de volta com Cidadania, hoje tratando sobre direito eleitoral e eleições 2024. E como eu já falei no bloco anterior, nosso convidado de hoje é o advogado Dr. Carlyle Negreiros, que é especialista nessa área de direito eleitoral e é também procurador municipal aqui de Mossoró. Dr. Carlyle, principalmente, nós, antes das perguntas, né, Adalto, gostaríamos de agradecer sua presença. Sabemos que esse ano, para quem é advogado dessa seara, é bastante corrido. E é imprensado, né, como se diz no popular, porque são muitos prazos e a gente sabe que em ano eleitoral tudo corre muito rápido. Então, muito obrigada pela sua disponibilidade em vir aqui conversar conosco. Eu que agradeço os nossos colegas, né, pelo espaço, um momento tão importante nesse ano eleitoral, né? Já estamos aí próximos já das convenções. Então, agradeço o espaço para a gente tratar um pouquinho sobre eleitoral, esclarecer algumas dúvidas, tanto para os eleitores, quanto até para os candidatos que estejam nos assistindo. Que bom. Doutor Carlyle, para iniciar a nossa conversa, o nosso bate-papo acerca do direito eleitoral, o que pode, o que não pode, prazos especificamente, antes mesmo eu gostaria de partir aqui verdadeiramente do início. A pessoa, se tiver interesse em candidatar-se, qualquer pessoa pode chegar lá e dizer, olha, eu quero ser candidato. Ou ele tem que cumprir alguns requisitos? Existe uma série de requisitos que pretenso candidato, a pessoa que quer se candidatar,
Nesse caso, nós estamos tratando da campanha, né, municipal para prefeito e vereador. Então, primeiro de tudo, para qualquer um que queira se candidatar, ele precisa ser brasileiro, né, naturalizado brasileiro. Né. Para quem fosse candidatar a prefeito, ter 21 anos de idade até a diplomação, esse aqui é um pouquinho diferente para a questão do vereador. O candidato a vereador, ele tem que ter 18 anos no momento da convenção da sua escolha, né? Já para o prefeito, não. Ele pode estar ainda com 20 anos na sua escolha, porém, no momento da diplomação, ele tem que estar com os 21 anos completos, né? Além disso, ele precisa estar quite com a Justiça Eleitoral, né? Está todo alistado na eleitoral e, principalmente, ele precisa estar filiado a algum partido, principalmente 6 meses antes da campanha, que é o que a Justiça Eleitoral determina. No entanto, existe o regimento interno de cada partido, de cada diretório, e tem partido que estabelece para fazer a escolha na convenção ao que o filiado já esteja até mais de 6 meses já como filiado, mas perante a Justiça Eleitoral seria 6 meses antes do pleito que ele poderia estar filiado ao partido. Né? E um dos pontos principais para a questão jurídica mesmo, ele precisa estar elegível, né? Ele não pode estar na lei da ficha limpa, né? Que é a lei complementar 64/90, que lá estabelece várias situações em que o candidato ele não pode se candidatar, o cidadão não pode se candidatar se estiver dentre algumas, como por exemplo, com julgamento em processo criminal, esteja julgado, ou até com julgamentos, mesmo não estando o processo transitado em julgado, mas se ele tiver tido um julgamento em segunda instância, em órgãos colegiados, ele também estaria impedido de se candidatar. E, doutor Carvalho, você falou em alguns momentos sobre as convenções. Você pode esclarecer um pouco para a gente o que são essas convenções? É a mesma coisa de registro de candidatura ou tem diferença? É engraçado. A convenção é o ponto principal para o registro de candidatura, né? É interessante que nesse momento que nós nos encontramos agora, nós estamos na campanha na intrapartidária, né? É esse momento que os filiados buscam os demais filiados e o diretório em si, daquela circunscrição, e de lá ele pede, coloca seu nome à disposição. Então, ele pode fazer uma pequena campanha intrapartidária até o momento das convenções, né? As convenções, elas vão agora dia 20, já agora de 20 de julho até 5 de agosto, e lá nessas convenções é que se colocam à disposição esses candidatos que estão na campanha intrapartidária agora, que ela se tornou um pouco dessa campanha intrapartidária, é mais ou menos o que já vem para a população. O cidadão ele já se coloca como pré-candidato, não é? E aí ele pode dizer suas qualidades, o que ele propõe para uma futura pretensa candidatura, né? Então, isso é o que ele faz intrapartidariamente, que agora é. Mas, para a população, a gente já sabe os interesses daquele cidadão em se candidatar, né? Então, a partir desse pedido dele e na convenção ele seja escolhido dentre os filiados do partido, e aí a partir daí é que vai rolar o registro de candidatura. Diante da ata da sua escolha, juntamente com toda a sua documentação, o partido, juntamente com todos que foram escolhidos, entra com o registro junto à Justiça Eleitoral, e a partir de então, após o ok da Justiça Eleitoral, é que ele se tornará o candidato se estiver preenchido todos aqueles requisitos que nós apontamos agora. Então, quer dizer, né, Adalto, que a diferença entre um pré-candidato e um candidato, efetivamente, ele depende, então, dessas duas fases, digamos assim. No popular, seria a convenção e o registro, né? Então, no popular, é como se a convenção fosse aquela reunião onde o partido ali vai escolher aqueles filiados que colocaram seu nome à disposição, como o doutor Carvalho disse, e que eles vão reunir essa documentação e efetivar esse registro na Justiça Eleitoral. Então, para você deixar de ser um pré-candidato e passar a ser efetivamente um candidato, precisa tanto passar pela convenção, que vai ocorrer do dia 20 de julho a 5 de agosto, como o doutor Carvalho frisou, e aí também precisa do registro da candidatura, né, Adalto?
E aí, doutor Carlalho muito bem esclareceu, existe todo esse procedimento desde o início, né, obviamente, da questão quando você pleiteia, quando você tem o interesse, na verdade, de sair candidato, né, e ultrapassar aquela seara inicial no que diz respeito aos requisitos ali que tem que ser cumpridos, e aí advém aí a questão da convenção, a questão do registro. Agora, ô doutor Carlalho, quando o senhor fala em registro, essa data, ela é o liame, é a passagem, então, a pré-candidatura e a candidatura. A partir daquela data, já se começa uma campanha ou ainda nós estamos no período de pré-campanha? E sendo pré-campanha, por exemplo, o que se pode e o que não pode em período de pré-campanha? É importante estabelecer isso, porque como começa dia 20 de julho, já as convenções, muitos partidos eles se antecipam mais para o início, para poder regularizar tudo e quando chegar o início realmente estabelecido da campanha, já esteja com todos os seus candidatos, né, em ordem perante a Justiça Eleitoral. Por quê? Porque além desse registro em si, todo candidato ele precisa de um CNPJ. Então, a partir desse CNPJ, é que o candidato ele vai poder fazer, abrir sua conta bancária e daí fazer suas movimentações, tanto de recebimento de doações, quanto de gastos de campanha. Então, a Justiça Eleitoral, ela estabelece, após as convenções, um período para que não haja um certo desequilíbrio entre os candidatos, para que haja essa regulamentação, para aí sim, dia 16, inicie realmente a campanha eleitoral, né? Então, o que acontece? Mesmo que o partido ele faça dia 20 já a sua convenção, saia com todos os seus candidatos escolhidos, inicie o registro, ele vai ter que aguardar até dia 15 de agosto, porque é o prazo limite para todos se registrarem como candidatos. Então, a partir de até 15 de agosto, apesar de se o candidato estiver totalmente ok já, com seu CNPJ, com seus dados bancários abertos, ele só vai poder iniciar sua campanha dia 16, não é? Então, o que que ocorre? Quando ele, se ele tiver feito tudo, ter aberto a sua conta em tempo hábil, mesmo assim ele estará no período de pré-campanha, sem publicar o seu número que foi escolhido na convenção, até que realmente inicie a campanha em si, que seria dia 16. Então, na verdade, a campanha, como bem já mencionado, explicitado, ela começa igual para todos. Então, assim, independente se eu sair na frente, eu já formalizei todos os atos, mas efetivamente eu só vou poder fazer a minha campanha posteriormente a essa data. E a gente fala, vê muito falar em questão de pré-campanha, pós-campanha, ah, mas o candidato tal se reúne, ah, mas ele está em período de pré-campanha, ele é um pré-candidato. Existem realmente algumas vedações que ele, por exemplo, diferenciações entre uma pré-campanha e uma pós, e a campanha propriamente dita, ele pode praticar atos que na campanha ele poderia fazer e aqui não? Sim. Depois que houve o estreitamento da campanha eleitoral em si, né, que ela eram 90 dias, longos 90 dias, e foi reduzido para 45 dias, então o TSE começou a ter o entendimento dessa pré-campanha ela ser uma questão mais aberta, já para poder os candidatos colocarem o que eles pretendem, as pretensões, para a população ter a maior absorção do que realmente, quais são as pretensões daquele candidato, né? No caso, pré-candidato na época, né? Então, assim, não há um prazo primeiro estipulado para quando você pode se colocar como pré-candidato. O TSE não estabelece isso, então você poderia já iniciar, como muitos iniciaram, a partir do início do ano, já se colocando como pré-candidato, colocando suas qualidades, colocando o que pretende fazer. No entanto, ele não pode em nenhum momento estar pedindo o voto em si. A principal vedação hoje do TSE é a questão do voto explícito. E a partir da campanha anterior que tivemos, que foi a de deputado, né, a de presidente, o TSE tomou o entendimento que também existe a questão do pedido de voto implícito. É aquele pedido que não está dizendo pedido de voto, mas que pode derivar como um pedido de voto. Como quero seu apoio, vamos caminhar juntos para a próxima campanha. Tudo isso o TSE, então, está agora analisando o que realmente houve um pedido implícito ou não de voto. Bom, Adalto, doutor Carlalho, a gente vai fazer um breve intervalo porque o nosso bloco está esgotando, mas a gente retorna daqui a pouquinho conversando um pouco mais sobre eleições municipais 2024. Então, não sai daí que rapidinho a gente volta daqui a pouco. Oi, eu sou a Amor, a Associação de Pais e Amigos dos Autistas e TDAH de Mossoró e região. Mas você também pode me remeter ao sentimento, que por sinal, aqui não falta,
sempre sobra. E por sonhar com um mundo melhor, com uma sociedade mais informada, inclusiva e tolerante, há 5 anos eu nasci. Eu digo que é de suma importância, né, termos uma entidade como essa, né, para receber, para acolher, né, essas famílias, né, que já vêm com inúmeras dificuldades, né, desde da, né, da descoberta do laudo, né, da, do diagnóstico, né, do seu filho ou sua filha, e todo o tratamento, né, que aí vai se deparar. Então, a associação está justamente para dar esse suporte. Então, por isso, então, essa é a nossa luta enquanto associação, enquanto cidadão, enquanto pai e hoje enquanto representante, né, da associação, com toda uma equipe que fazem parte, né, dessa diretoria, os próprios associados que somam conosco para que possamos, né, buscar, né, fazer a inclusão, né, porque políticas públicas é inclusão, né, quando não há políticas públicas, com certeza famílias estão sem ter acesso ao serviço de saúde de qualidade. Por aqui a gente brinca, se diverte e compartilha muitas experiências. Por isso acabamos nos tornando uma grande rede de apoio e suporte. Assim, então a associação tem um intuito mesmo de buscar políticas públicas para beneficiar essas crianças e adolescentes. A associação também busca apoiar as famílias, né, porque assim, quando se recebe um diagnóstico, muitas famílias ficam em choque, né? Então, assim, e nós, enquanto grupo, a gente dá apoio uns aos outros. Isso fortalece muito, né? E a importância da associação é muito grande, porque é esse grupo de apoio. O autismo é uma característica, assim como tem pessoas louras, tem pessoas... Então, se você recebeu o diagnóstico de autismo ou TDAH, não hesite em nos procurar. Estamos de braços abertos e com muitas histórias incríveis que com certeza vão te ajudar. É assim, as pessoas que têm autismo podem viver uma vida normal, ser o que elas quiserem, conseguir o que a pessoa quiser. Para mim foi muito bom ter entrado na associação, porque são muitas experiências trocadas com outras mães. Foi muito bom. Dicas, tudo que ajuda, né? Vocês mães que receberam o diagnóstico agora, estão se sentindo sozinhas, vocês não estão sozinhas. Tem o grupo da Amor, da associação. Estamos aqui para acolher todas essas mães que não sabem o que fazer, que estão desesperadas, né? Não se desespere. A Amor está aqui para dar amor para vocês. Estamos de volta com Cidadania, hoje conversando com o Dr. Carlyle Negreiros, que é advogado, procurador da Câmara Municipal de Mossoró, e está conversando conosco, tirando um pouco das nossas dúvidas sobre as eleições 2024. Dr. Carlyle, a gente falava no bloco anterior um pouco sobre essa questão da pré-campanha, né, do pré-candidato, mas agora vamos falar da campanha propriamente dita. Eu sei que são muitas permissões, né, mas o que você poderia destacar que é permitido ao candidato fazer durante a campanha? Pronto. Chegando à campanha, a partir do dia 16, se o candidato estiver totalmente irregular, com seu CNPJ aberto, com sua conta bancária aberta, então ele vai começar a iniciar sua campanha efetiva. Então, o que? Fazer sua propaganda, pedir voto efetivamente a partir do dia 16. E aí existe uma série de que nós vamos colocar pelo menos os principais pontos, porque é uma série de várias vedações. No entanto, a gente percebe que essas vedações elas já estão chegando já no limite estabelecido e bem adequado para um equilíbrio da campanha eleitoral, né? Então, poucas foram as alterações de vedações da campanha anterior, de 2 anos atrás, para agora, né? Então, basicamente, o que é mais utilizado hoje em dia é a questão da publicidade nas redes sociais, né? E tentou tirar um pouquinho para a questão do material impresso. Então, quando você for fazer um patrocinado, que agora é permitido, quando o candidato for fazer um patrocinado, ele tem que constar o CNPJ dele, e todos os que foram coligados ou não, ou do seu partido, né? Assim como na questão do impresso, do material impresso dele. O santinho, tudo tem que ter, diferentemente da rede social, que não tem uma tiragem de quantidade, mas o impresso tem. Então, para ele fazer um material gráfico,
que ele não se complique com alguma situação, tem que ter algum estabelecer dentro desse material o CNPJ dele, o CNPJ com quem ele fez esse material gráfico, a tiragem, a quantidade que tiver, tudo isso tem que ser estabelecido na questão da publicidade gráfica, né? Doutor Carvalho, só interrompendo, com sua permissão, essas características a conter no material impresso, seria também para ajudar na fiscalização da prestação de contas ou não interfere? Sim, exatamente. Tanto na questão da prestação de contas, quanto necessário para a população ter informação de onde realmente está tirando esse material. Muitas pessoas devem realmente ter um controle efetivo. Nós, enquanto população, enquanto eleitores, temos que ter uma fiscalização. A fiscalização maior Sim. tem que partir da gente enquanto eleitor, né? Então, isso serve tanto para a questão da prestação de contas, quanto para a identificação em si, de onde está saindo realmente esse material gráfico impresso, diante da quantidade que está sendo espalhada, se realmente é a quantidade que lá estabelece no material impresso, né? Então, e aí há um equilíbrio, porque a gente pode conseguir, o próprio eleitor hoje, no site do Divulga Cândido, ele começa a verificar todo esse material de despesa no site. Qualquer eleitor que entrar no site do Divulga Cândido, a partir da primeira prestação de conta parcial, né? São depois de 15 dias dessa campanha, do dia 16, o candidato ele tem que prestar contas parciais, e a partir daí é que é alimentado o Divulga Cândido, e qualquer eleitor pode ver lá o acesso, ter o acesso de tudo que aquele candidato está gastando. Então, esses dados é o que identifica para cruzar esses dados e chegar até o sistema e a informação para o eleitor. Então, aí, mais uma verdade, entra mais uma vez o que o doutor Cala disse, a questão do papel do eleitor. A gente fala muito, porque questão de oposição, está vigilante, mas o eleitor propriamente, que é aquela pessoa que vai lhe dar a possibilidade de representá-lo, né? Daí a importância dele seguir e acompanhar e ver se realmente esses parâmetros, esses requisitos de cada candidato estão sendo seguidos. Dentre eles, por exemplo, é muito importante essa história, essa ideia da questão da transparência, né? Porque você tem mais munições, mais formas de se acompanhar. Se o candidato A ou B está cumprindo realmente o que manda a legislação. Daí é interessante não só documental, como bem colocado por nossa colega Joyce, né, a questão das referências aos panfletos, né, que eu só digo, mas sobretudo algo dessa natureza que possibilita qualquer pessoa chegar e ter acesso, né, e de repente questionar algo. Né, o eleitor ele tem todo o aparato hoje que ele mesmo, enquanto fiscalizador do que está acontecendo, ele pode até ele mesmo apresentar a denúncia através do Pardal, né, que é o sistema da justiça eleitoral, que lá ele mesmo, o eleitor, se identificar qualquer irregularidade de algum candidato, ele pode pegar esse material, entrar no site do Pardal e ele mesmo aplicar a denúncia, e aí a própria justiça eleitoral vai tomar as providências quanto àquela denúncia dele para ver. Interessante, né, essa colocação do Carvalho, porque para quem observa, para o telespectador, para o eleitor propriamente dito, talvez ele passe na cabeça dele que só os partidos políticos, os candidatos, eles podem chegar e apresentar uma denúncia ali e ser apurado. Mas o próprio eleitor, diante de uma irregularidade, ele mesmo vai lá, faz uma observação, né, de que não foi cumprido. Agora, doutor Carvalho, só puxando um pouco, a gente está no período de campanha. Aquelas vedações de comícios, de chumícios, aquilo permanece, né, normalmente. Agora, a partir de agora já é permitido fazer, na campanha, permitido fazer já aquela questão das carreadas, aquele negócio todo, né? É interessante, tem uma vedação que já ocorre já há algum certo tempo, essa vedação, e sempre tem a mesma a indagação tanto do candidato quanto da população, que é aqueles sons que passavam na rua, as baratinhas, com os... A justiça eleitoral permite, só que ela permite só nesses eventos de carreata, passeata, de 8 às 10 horas. E sempre há essa confusão. Ele diz, não, porque a legislação eleitoral ela permite até de 8 às 10. Sim, ela permite desde que esteja em um evento de carreata, de passeata. Então, aquelas baratinhas que apareciam, aqueles carrinhos de som, mini trio, que passava na rua com o jingle do candidato, ele não é permitido, senão... em um desses eventos de carreata, passeata, fazem também a questão de motocadas, até a questão de cavalgadas, tudo isso é que é permitido, não é? E em algumas cidades, quando são cidades que não são, já têm uma certa quantidade de eleitorado, a gente comunica à justiça eleitoral
os dias desses eventos que vai acontecer, para poder também ela ter uma fiscalização dela, para acompanhar, ver essa questão de mini trios, desses triozinhos. E outro fato importante para essa campanha é a questão dos jingles. Os jingles agora, eles não podem mais ter uma entonação de qualquer música, de que essas comuns que a gente escuta, que sempre há uma paródia. Uma paródia. Sim, que paródias, liga uma determinada música. É, né? As paródias, elas não são mais permitidas, senão se o autor daquela música autorizar. Então, essa é uma novidade. Os candidatos terão que fazer seu jingle próprio ou buscar o autor para poder fazer qualquer tipo de paródia, né? Então, essa questão dos comícios, das carreatas, elas continuam podendo ser autorizadas de 8 às 22 horas, sendo que no último dia do dia 4 o comício pode se estender mais 2 horas, né? E as carreatas, as passeatas, como eu disse, é mais, por exemplo, aqui em Mossoró, na nossa cidade de Mossoró, sempre há umas inúmeras reuniões entre assessorias, candidatos, juízes eleitorais para definir os trajetos, porque é proibido 200 metros de repartições públicas, quando em funcionamento, de igrejas. Então, a gente tem que apresentar até um cronograma de onde vai passar essa carreata, essa passeata, para poder ser autorizado pela Justiça Eleitoral e não haver um conflito diante dos demais candidatos que estejam tentando fazer seu evento também. E falando ainda um pouco ainda sobre as vedações e as permissões no período de campanha, Adalto falou sobre a questão do Pardal, né, em que o próprio eleitor, o cidadão, ele pode efetuar alguma denúncia. E a tecnologia realmente ela veio para aproximar mais o cidadão, o eleitor propriamente, né, porque cidadão é uma coisa, eleitor é outra, né? O eleitor, aquele que está apto a votar e a ser votado, efetuar alguma denúncia. Mas a gente vê também que essa tecnologia e as redes sociais, elas têm também dificultado um pouco na questão das eleições. É tanto que o TSE teve que emitir, né, sua normatização referente à inteligência artificial, a essa questão das redes sociais também. Então, os candidatos precisam ter bastante atenção também com a sua propaganda nas redes sociais, né? Sim, principalmente propagandas tipo fake news, que a Justiça Eleitoral ela vem combatendo muito as fake news. E também propagandas que possam trazer cunho realmente do próprio candidato em si, né? Do cunho pessoal do próprio candidato, atingir o cunho pessoal do próprio candidato. Muitos candidatos têm que se atentarem a isso, tanto para ele próprio fiscalizar, porque pode ser um apoiador dele que esteja fazendo isso diretamente sem o consentimento dele, e ele pode sim ser penalizado pela Justiça Eleitoral. Então, apesar de que ser a principal ferramenta que eu acredito hoje que seja para o candidato chegar à população são as redes sociais, né? Então, mas, mesmo assim, tem todo seu pró, tem seu todos seus bônus, tem muito seus ônus, né? É verdade. Então, também tem muita questão de Arapuca, de enquete, que não é mais permitida a partir do dia 16, não pode fazer mais enquete de quem pode ganhar a campanha, né? E tudo isso o candidato tem que fiscalizar também, porque se chegar ao conhecimento dele e não tomar nenhuma atitude, o TSE pode também aplicar uma multa ou então um possível abuso de poder. Bom, a gente vai fazer um breve intervalo, mas a gente retorna ainda com o nosso quarto e último bloco, ainda conversando com o Dr. Carlali. Então não sai daí que é rapidinho, a gente volta já. O Programa de Gestão Estratégica e Transformação do Estado, Transforma Gov, tem por objetivo simplificar e modernizar a gestão estratégica da administração pública federal. Com uma gestão mais simples, mais moderna e, portanto, mais rápida e eficiente, o governo federal espera economizar recursos e fortalecer a entrega de serviços e políticas públicas à sociedade. Para tanto, a equipe do Transforma Gov se une à equipe de gestão estratégica dos órgãos da administração pública federal. Juntas, essas equipes realizam um diagnóstico do órgão e identificam suas necessidades de simplificação e modernização administrativa. Esse diagnóstico abrange 5 áreas: governança e gestão estratégica, serviços aos cidadãos, processos, arranjos institucionais e estruturas organizacionais,
e gestão de pessoas. A partir desse diagnóstico, o órgão e o Ministério da Economia pactuam um plano de gestão estratégica e transformação institucional. Por meio desse plano, o Ministério da Economia apoia a implementação de medidas de eficiência administrativa, bem como de soluções digitais, capazes de tornar a gestão do órgão mais simples, moderna, econômica e eficiente. Estamos de volta com o quarto e último bloco do Cidadania, hoje conversando com o Dr. Carlari Negueiros, que é advogado, é procurador da Câmara Municipal de Mossoró, e estamos falando sobre eleições 2024. Falávamos no bloco anterior, né, um pouco sobre essa fase de campanha, o que é permitido, o que é vedado, e em relação a essa fase de campanha, eu continuo perguntando, e o horário eleitoral? É para todo mundo? É para todos os candidatos? Ou tem algum requisito? O horário eleitoral é para todos os candidatos, né, de cada partido ou coligação. O sistema eleitoral, ele solicita de cada partido a quantidade de bancadas que ele tem na Câmara de Deputados. E a partir daí é que vai contabilizar a questão do horário que cada partido vai ter disponível, né? E aí o partido distribui na majoritária, na chapa majoritária, o maior espaço, e também aí ele mesmo, é uma questão intrapartidária de escolha, ele vai escolher a quantidade de minutos para cada candidato daquele diretório, daquela coligação, né? A partir do dia 30 de agosto que vai se iniciar essa parte da propaganda eleitoral gratuita, né? Doutor Carvalho, até para uma forma de concluir o nosso programa, né, e assim, para que o telespectador, eu digo até o próprio candidato, ele entenda assim, se o senhor fosse resumir agora, o que o senhor falaria de prazo, por exemplo, até a votação? O que se tem ainda que se praticar até, por exemplo, ao dia da votação? O principal momento agora seria esse, observar o das convenções, né, que vai de 20 até dia 5, é o principal prazo agora para os candidatos, que é o momento da escolha deles pelo partido. E a partir de então eles vão ter, né, praticamente aí mais 10 dias para poder se regularizar perante a Justiça Eleitoral e a sua questão conjunta à Receita do seu CNPJ, bem como para a questão da abertura das suas contas bancárias para fazer as movimentações. É uma obrigatoriedade de todos os candidatos estabelecer, cumprir esses requisitos para sair em campanha realmente em propaganda eleitoral, não é? A partir daí, continuar a sua pré-campanha até dia 15, né? E aí dia 16, é interessante também, há esse espaçozinho aí de convenções até a campanha em si, que nada impede do candidato já procurar possíveis parceiros, possíveis empresas de material gráfico, tudo isso para começar já a estruturar a sua campanha. Então isso é importante, porque quando chegar dia 16, ele só vai disponibilizar o que exige a legislação eleitoral, CNPJ, tudo, mas se ele já caminhar já com todo esse material já pronto, então ele vai sair na frente, né? A partir do dia 16, campanha, não há o prazo mais para o candidato a questão dessa prestação de contas parcial, que é exigível, né? É exigido também que ele preste contas parcialmente já do que ele está gastando e tanto que ele recebeu de doações. Então ele tem essa parcial após os 15 dias do início da campanha dele. E aí chegaria assim, só mais para o final, a questão até quando ele pode as carreatas, que é até o dia anterior ao dia da campanha, até as 22 horas, se estendendo por mais duas, a carreata. O comício já é, dia 4 é o último dia, né? E é interessante que aqui tem um cenário que sempre vai para sorteio a questão da última carreata, né? Porque todos têm interesse em descer o alto, que já é uma tradição daqui de Mossoró. Então, ocorre até um sorteio na Justiça Eleitoral para saber os dias quem vai ficar com o último dia mesmo para descer o alto. A grande descida do Alto São Manuel. E aí, após isso, são realmente as regras do dia em si, tanto para o candidato quanto para o eleitor, tem várias vedações no dia em si também. Falando então sobre esse dia D, né, que você já citou aqui, o dia da campanha, o dia da votação, o que é permitido ao candidato fazer
durante o dia da votação? É, o TSE, ele não tem nada taxativo de como o candidato deve atuar no dia. O candidato, ele é fiscalizador das eleições também. Então, isso permitiria dele andar pelos colégios, ver como é que está? Permitiria. Porém, no entanto, é muito arriscado para não se confundir com até uma própria boca de urna do próprio candidato, né? O que se aconselha mais e o que é mais cumprido, todos os candidatos também têm essa ideia, é de permanecer, só ir mesmo, sair de casa ou do seu local onde esteja acompanhando as campanhas para a votação. E aí é permitido, o que a gente permite é que vários realmente não querem furar a fila, então eles entrarem na fila real dele, da sessão dele, para votar. Então, isso é permitido, existem muitas contradições sobre isso, mas é permitido sim para a Justiça Eleitoral do candidato, apesar dele ter essa prioridade de chegar no momento da sua sessão e votar, mas ele também pode entrar na fila para não furar a fila de ninguém e até chegar o seu momento da votação, né? Já para a questão da população em si, são mais aqueles apoiadores, né? Eles não devem se aglomerar em frente aos colégios onde estão ocorrendo a sessão, né? Principalmente com as cores do partido, do candidato, com botons, etc. Ele pode fazer sua movimentação silenciosa. Ele pode colocar seu botão individualmente, sua bandeira, o que for, pode entrar para votar dessa forma, com a sua camisa de quem você esteja apoiando. Isso aí é permitido. O que não é permitido é, após isso, começar a aglomeração de pessoas, que é comum acontecer, próximo, que aí pode caracterizar uma boca de urna, né? Bom, a gente teria até outras perguntas a fazer, né, Adalto? Doutor Carlali, muito bem explicado. Quem domina o assunto é diferente, né, Adalto? Aqui, na verdade, nós não temos uma entrevista, é uma verdadeira aula, né, acerca do direito eleitoral, né? Pois é, mas em virtude do tempo, a gente vai precisar finalizar, mas nós agradecemos, doutor Carlali, mais uma vez, e deixamos o convite, né, as portas do programa aberto da TV Câmara, para que você possa retornar outras vezes. Eu que agradeço o espaço, é muito importante, né, esses anos em que temos eleições, é muito importante o eleitor, ele ficar informado de todas as questões eleitorais. O TSE, cada vez mais, é isso que busca, é tanto a informação do eleitor para que ele possa efetivamente fiscalizar uma campanha, né, para que tenhamos uma campanha limpa, equilibrada. Então, todas essas regras de restrições e de fornecimento de material para a população, de informação, de quanto o candidato está gastando, de ferramentas para que ele possa participar realmente do pleito eleitoral, é que ele sempre busca isso, o equilíbrio entre todos os candidatos para que prevaleça o voto, que é o principal de uma campanha eleitoral, né? Bom, doutor Carvalho, então, vai continuar aqui com a gente nos nossos estúdios, porque vamos juntos assistir o nosso professor Pietro Medeiros com seu quadro Dicas de Concurso para você que é concurseiro. Pietro, agora é com você. Olá, você que nos assiste. Este é o quadro O Povo Quer Saber, no nosso programa Cidadania, aqui na TV Câmara Mossoró. Tema de hoje muito relevante, como sempre, vamos falar sobre guarda compartilhada. Recebo diversas perguntas a respeito desse assunto e vou trazer aqui de forma mais objetiva, mais simples, porque é um tema muito amplo. Então eu vou trazer aqui para vocês o básico. No final desse vídeo, eu sei que a pergunta que você quer saber é: na guarda compartilhada, eu tenho que pagar pensão alimentícia? No final deste vídeo eu vou responder para você, tá bom? Então, a primeira coisa que você tem que saber sobre guarda compartilhada é o que é guarda. Então, vamos lá. O que é a guarda? Temos dois tipos de guarda no básico, que vamos para a parte básica. Temos dois tipos de guarda. Temos a guarda unilateral e a guarda compartilhada. A guarda unilateral é aquela em que o poder de decisão sobre a criança estará com um dos genitores, ou com o pai ou com a mãe.
Então vamos dizer que a criança está com a mãe, é guarda unilateral. Então o pai ele paga a pensão alimentícia, mas a criança, a guarda da criança é da mãe. Então o poder de decisão em diversas áreas da sua vida, na família da criança, é da mãe. Por exemplo, escola, religião ali, mais ou menos ali, o que é que ela vai ensinar para a criança, a questão da escola, da saúde, da questão religiosa, enfim, das atividades extracurriculares, tudo isso aí quem vai decidir é a mãe, porque ela tem a guarda unilateral. Então, as questões estruturais da criança, da vida, do cotidiano da criança, fica a cargo de quem tem a guarda, certo? A guarda. No caso, sendo a unilateral com a mãe, ficaria a cargo da mãe. Não estou dizendo que o pai não poderia opinar, não poderia participar. Com certeza vai e deve participar. Mas eu falo que o poder de decisão final é da mãe, no caso que eu estou falando aqui para você, tá bom? Na outra ponta, temos a questão da guarda compartilhada. A guarda compartilhada, já que tirando o primeiro mito que as pessoas têm, é que na guarda compartilhada, eu não fico um dia, dias certos com o pai, dias certos com a mãe. Isso aí seria guarda alternada. A guarda alternada, o nosso ordenamento jurídico, nossos tribunais, entende que ela é prejudicial à criança. Na guarda alternada seria a situação do seguinte: uma semana com o pai, uma semana com a mãe, uma semana com o pai, uma semana com a mãe, ou 15 dias, ou um mês, enfim. Ali, quando está com o pai, ela vai fazer balé, com uma menina, por exemplo, vai fazer balé, vai fazer inglês, vai estudar no horário tal. Se com a mãe, não, vai fazer algum esporte aí, um vôlei, por exemplo, vai estudar, não vai estudar inglês, entendeu? Ah, aqui o pai é evangélico, a mãe aqui é católica, então aqui ela vai ter a doutrina aqui evangélica, aqui a doutrina católica. Então, esse tipo de guarda, ele não é aconselhado no nosso ordenamento jurídico. Nosso ordenamento jurídico, ele aceita a guarda compartilhada, que não quer dizer que vai morar um tempo X fechado com a mãe e tempo Y fechado com o pai. Não. As decisões da vida estrutural da criança serão dada pelos dois, tanto pelo pai, tanto pela mãe, diferentemente da guarda unilateral. Então, onde vai estudar? Os dois têm que entrar em acordo e decidir. Qual a religião que vamos ensinar para o nosso filho? Então, os dois têm que decidir. Vamos colocar ela no balé, no karatê, no esporte, no futebol? Os dois têm que decidir. Então, para que a guarda compartilhada funcione, há de ter no casal uma harmonia. Uma harmonia. Não posso ter um casal que vive em conflito com a guarda compartilhada, né? Porque, vez ou outra, vai ter que se deparar com o poder judiciário para decidir. A guarda compartilhada visa a harmonia entre o casal no melhor interesse da criança. Por exemplo, se outra situação, a criança mora com a mãe a 400 quilômetros do pai. A criança, assim, não tem uma comunicação entre o pai e a mãe, então fica difícil ter a questão da guarda compartilhada. Então, para ficar claro, guarda compartilhada, a criança vai morar com um dos dois, por exemplo, vai morar com a mãe, por exemplo, ela vai ter um lar, vai ter ali amigos, vai ter uma convivência ali com pessoas, mas o pai vai ter o direito de visitas, que vai ser decidido nessa ação de guarda compartilhada. E o pai, em conjunto com a mãe, vai decidir da vida estrutural da criança, em assuntos relacionados aí ao dia a dia da criança, como escola, como saúde. Vamos pagar um plano de saúde? Não vamos pagar? Vai ser pelo SUS? Vai ser pelo plano privado? Vamos fazer um seguro de vida? Não vamos fazer? Vamos colocar no esporte? Não vamos? Isso aí tem que ser decidido em conjunto na guarda compartilhada. Já na guarda unilateral, não. O pai ou a mãe vai pagar a pensão e um dos dois, o que tiver com a guarda, ele vai decidir. Então, na guarda compartilhada, um dos fundamentos é o aumento do tempo de convivência dos dois. Já que na guarda unilateral, isso fica um pouco mais restrito para o que não tem a guarda, certo? Mas o direito de visitas na guarda compartilhada vai ter que ser decidido também. Por exemplo, pegar uma vez na semana,
finais de semanas alternados, e deixar na escola, e buscar. Então, isso aí vai ter que ser visto também. Mas o intuito principal da guarda compartilhada é a decisão em conjunto, em virtude do melhor interesse da criança. Tranquilo? Vamos aqui. A questão que vocês devem estar pensando. E a questão da pensão. Um mito, né? Ah, eu vou colocar aqui a guarda compartilhada, o pai, né? E vou deixar de pagar a pensão. Isso é verdade? Isso existe? Não, pessoal, não. A questão da guarda compartilhada não exclui o direito, o dever, na verdade, de pagar a pensão alimentícia. Como eu falei, o que vai influir aqui é a questão das decisões em conjunto. Ah, a criança vai viajar, uma excursão escolar, vai com amiga. Isso aí tem que ser decidido em conjunto. Na guarda unilateral, não. A pessoa que tem a guarda, ela tem o poder de decisão perante o outro. Certo? Então, a pensão alimentícia deve ser paga sim. Até porque essa criança, ela vai ter um lar como principal. Ela vai ter lá, por exemplo, vamos dar um exemplo aqui, ela vai ter a casa da mãe, vai ter seu quarto, sua cama, vai ter sua alimentação, né, as suas despesas. E, por exemplo, nesse caso, o pai vai morar aqui em outra localidade, certo? Quando a criança estiver com o pai aqui, o pai vai ter também que arcar com suas despesas. Então, o dever de pensão é devido? É. Pode ser negociado em virtude de que a criança vai passar o maior tempo com o pai em algumas situações? Pode. Isso aí vai ser negociado na audiência, né, de instrução, para verificar a questão da guarda, e o juiz vai decidir em relação ao melhor interesse da criança. Por exemplo, é guarda compartilhada, beleza. Então, vamos acertar aqui o pai. Eu vou pagar aqui a escola e o plano de saúde e vou dar aqui mais um valor X para as despesas quando ela estiver com a mãe. Aí o pai verifica, mas eu ganho menos aqui, e a mãe ganha mais aqui nessa situação. Vamos equilibrar aqui esse valor, para que fique aqui um valor equânime em relação ao que o pai paga aqui, o que a mãe também vai dispor para as despesas do filho. Então, isso aí é algo que vai ser negociado na audiência, mas o dever de pensão, de pagar a pensão, tem que pagar. Tranquilo? Não é porque está na guarda compartilhada que não vai pagar a pensão alimentícia, tá bom? Então, estes aí são os assuntos básicos relacionados à guarda compartilhada, tá bom? Então, espero que vocês tenham gostado, tenham sanado aí as principais dúvidas. Um grande abraço e fiquem com Deus e até a próxima. Obrigada, professor Pietro Medeiros, mais uma vez pelo quadro Dicas de Concurso. Para você que é concurseiro, está iniciando essa caminhada de estudos, ou para você que já é veterano nessa caminhada, nosso professor Pietro sempre chega com dicas, informações sobre concursos, editais abertos, inscrições, informações. Então, é muito preciosa essa interação do professor Pietro, que nós agradecemos mais uma vez, e também ao nosso convidado de hoje, né, Adalto? E aí, Joyce, eu quero aproveitar também aqui, em nome da TV Câmara Mossoró, reiterar, na verdade, nossos agradecimentos aí ao Dr. Carlyle, né, que de prontamente nos atendeu e veio aqui hoje traçar um pouco acerca do direito eleitoral e trazendo essas dúvidas, prazos para candidatos, eleitores, principalmente no que diz respeito à fiscalização, os meios apropriados para tanto. E tenho certeza que hoje realmente foi bastante proveitoso, porque se trouxe e realmente se tirou muita dúvida nesse sentido. Para nós é uma felicidade, doutor Carlyle, tê-lo aqui, quem sabe, em outra oportunidade, trazendo esse tema, mesmo outro, até quem sabe, próximo já às eleições, aqui retorne para a gente tratar um novo assunto. E lembrando bem, como o doutor Carlyle bem disse, esse é um dia bastante importante, que é o dia da votação. É o dia de cada eleitor exercer o seu direito de cidadania. E acompanhar, obviamente, a vida dos seus candidatos, né, e ver aqueles realmente que são aptos, apropriados para representá-los, quem sabe, aí nos próximos 4 anos. Então, para nós, a felicidade, quem sabe, em outra oportunidade aqui estaremos. Bom, e o nosso programa vai chegando ao fim. Nós agradecemos você pela participação. Lembramos nosso canal do YouTube, acesse, assista as outras edições. E convidamos você agora a continuar aqui na tela da TV Câmara Mossoró, acompanhando a nossa programação. Até mais!